Amor é cego, mas o casamento devolve a visão. O Chimbinha não para, mano. Se perdeu a chave de casa lá. Ó, oh, telefone pra senhora. Telefone pra senhora, Tom. Telefone pra senhora, Tom. Rapaziada, tô falando aqui um negocinho com vocês, é o seguinte. Que quando era pequeno, ele tentou ser cabeleireiro. E meu pai, minha mãe não quis deixar ser cabeleireiro porque falou que era profissão de viado. Aí ele tentou ser estilista, mesma coisa. Falou, não vai ser estilista porque é profissão de viado. Aí quis ser maquiador, fazer visagismo, essas coisas aí. Meu pai e minha mãe falou a mesma coisa, não vai fazer porque é coisa de viado. Vou resumir a história pra vocês. Hoje ele tá aqui, ó, com 22 anos, é viado e não sabe fazer porra nenhuma da vida, né? Isso, pá! Que demais! Ai, que delícia! Ô, oh, abre ali a porta! Tá muito calor! Esse é o tal do mula. Caralho.
você. Que 2017 você seja feliz. Tudo dê certo na sua vida, tá? Feliz Natal e feliz 2017. Feliz que você veio me ver. Obrigada. Vai pra puta que pariu, véia sem vergonha, fofoqueira. Fala mal da vida de todo mundo. Puta que pariu. Estructura y servicio público, al realizar el análisis del mensaje por la cual la intendencia municipal solicita la autorización para efectuar el llamado. Entrar dentro d'água com a picanha na mão, com a picanha. Mas você tá com a picanha aí? Vai pra quê? Pra fazer o quê com a picanha? Você vai entrar na picanha e vai ficar batendo dentro d'água com a picanha. E ela vai amaciando a picanha. O sal amacia. É. Isso, você vai... A senhora pega... Ela tá sangrando, a picanha bem sangrando, abre a embalagem. E aqui a gente tá aprendendo aqui a fazer uma picanha macia aqui na Praia de Boa Viagem. Porque a água salgada macia, né? Porque ela vai pegar o sal da água do mar... O sangue que vai descendo, ele vai ficando como se vai ficar selada a picanha. Ah, é como se pusesse dentro da tipo na churrasqueira. Ela vai entrar com a picanha aqui na Praia de Boa Viagem e ela vai. Quero dar tchauzinho, vai dar tchauzinho. E ela vai entrar aqui na praia com a picanha na mão, sangrando e batendo na água. Tá legal. Mas bem aonde der pé, até onde der pé. Até onde? Pra salgar. Mas não tem perigo essa praia. Gente, mas eu tô com medo das ondas, olha lá. Não, isso aqui não tem perigo não, é uma das melhores praias do Brasil. É. Vai entrar aqui na Praia de Boa Viagem com a picanha na mão. Vamos fazer uma picanha macia. Macia. Pregou demais. Pessoal, depois eu digo como é que foi, tá? Vamos ver se vai dar pra ela voltar. Tchau.